que a gente tinha feito uma análise interna nossa aqui, alguns bancos soltaram algo na mesma linha, de que quando o corte de juros começa, o mercado geralmente, né, historicamente, subestima o final da curva de cortes. Então, os juros de longo prazo que estão projetados hoje, possivelmente está superestimado. Talvez ele seja mais baixo no futuro. Em ciclos de corte passados, isso aconteceu. No dia seguinte do primeiro corte, o mercado achava que o juros de longo prazo ia ser mais alto do que ele foi de fato. Esse é um fator extra para a bolsa subir um pouco mais. Então, sempre a dificuldade de timing, né? Eu acho que é por efeito de ancoragem, tá? Nossa análise aqui interna foi no sentido de que as previsões de juros futuro nunca são tão discrepantes do juros atual. Então, quando o juros baixo, a projeção dos anos seguintes é mais baixa. O juros sobe, é sempre partindo dos juros atual, os economistas vão lá e fazem uma projeção direcional de quanto é que deve cair. Mas é sempre sujeito a esse efeito de o que está agora é o ponto de partida. E no passado recente, dois extremos. Os juros de 2%, depois foi até 13,75%. Nesses extremos, se eu olhasse o que os economistas todos estavam prevendo em alguns anos para trás, erraram brutalmente. No caso de 2%, eles tinham previsto um juros muito mais alto, e no caso de 3,75%, muito mais baixo. Mas um pouco porque quando eles estavam fazendo as previsões dos juros de 2020 e 2021, estava muito mais alto que 2%. E em 2021, ali com juros de 2%, ninguém achava que pouco tempo depois ia estar em 3,75%.